Eu sou pedagogo. Então pega no meu ovo. Vem aqui. Nossa! Verdade, seu Madruga. Eu sempre fui muito curto. Nossa! Que pinto enorme! Vai, Kiko. Só vai estar. Da parte de quem? Da minha pica. Seu Madruga não é mais homem. Mas por quê? Eu acabei de comer ele, veja só. Nossa! Diz logo se você vai me dar ou não vai dar. Não, eu não vou dar. Então eu prefiro um nhonho. Ai, chave, vai, vinho que pinto gostoso. Nossa! É melhor que se renda. Eu prefiro morrer do que perder o pinto. Jarvis, estou te chamando! Ai, vai te fuder. Nossa! Olha, filhinha, por que você não me faz um favor? Por que não vai brincar lá no outro pátio? Boa ideia.